Tio, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Bom, meus amores, o vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês uma máscara caseira que dessa vez não é só para o rosto, mas para os peitos. Você aí tá sofrendo de uma queda muito chata, de flacidez nos seus seios e você tá falando... Gente, pelo amor de Deus, tá me deixando deprimida? Não fique deprimida por isso, porque primeiro, com o exercício físico você consegue eliminar aquela flacidez fazendo exercício físico para essa região dos seios. Mas se você não quer fazer exercício físico e quer correr para um método mais fácil, que é as máscaras, então hoje, amiga, vim trazer aqui pra você uma dica que você vai ficar louca por ela. É muito fácil, só vai três coisinhas e você vai ficar apaixonada. Mas para isso você precisa fazer no mínimo 3 vezes na semana e, se possível, todos os dias até você obter grandes resultados. E quando você obter grandes resultados, não vai parar, hein? Continua, porque a idade, amiga, a idade pesa pra baixo, entendeu? Gente, se você gosta de dicas como essa, gosta desse canal e gosta de ver dicas todos os dias, deixa um gostei, porque o seu gostei significa que você quer mais dica e eu corro aqui com mais dicas pra você. Se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vinda aqui nesse canal, meninas e meninos. E olha, gente, compartilha esse vídeo. E mais uma coisa, hein? Não esquece de me seguir lá no meu Instagram, hein? Se você tem Instagram, quero que você me segue, hein? Então vamos lá, gente, o passo a passo. Bom, gente, então para começar, você vai precisar apenas de um tomate. O tomate, ele é rico em licopeno e também vitamina C, poderoso antioxidante e ótimo para a pele. Então, de modo muito simples, você vai cortar esse tomate com a casca e vai levar ao liquidificador e batê-lo. Deixe bater aproximadamente de 3 a 4 minutos, tá? E ele vai ficar assim, gente, essa polpa aqui e esse creme, né? Então agora você vai acrescentar mais 2 ingredientes. O próximo eu vou colocar o óleo de amêndoas, mas você pode estar substituindo pelo óleo de azeite de oliva, óleo de coco ou o óleo que você tiver na sua casa, que vai estar hidratando a sua pele e regenerando. Então fique da sua preferência aí, tá bom? Vamos acrescentar 1 colher de óleo de amêndoas. Misture bem o óleo de amêndoas juntamente com o creme de tomate. Gente, esse creme do tomate, misture bem os 2 ingredientes, que são antioxidante e ácido também, ácido cítrico. Então, gente, ó, agora vamos acrescentar 1 clara do ovo. A clara do ovo, além dela ser um ótimo hidratante, ela tem o poder de esticar e levantar a sua pele devido ao colágeno natural e elastina que contém dentro da clara do ovo. Então você pegue 1 clara inteira, acrescente a misturinha e o próximo passo é só você misturar bem os ingredientes. Bom, gente, o próximo passo é você aplicar em sua pele. Se você for aplicar em todos os seus seios, aplique em toda a região, tá? E no colo também, é muito importante para dar sustentação e melhorar a elasticidade. Aplique em toda a região, deixe agir por 20 minutos. Logo após, lave bem a região. Gente, vocês viram aí a dica? Fácil, não é? Pois é, menina. Olha, tomatinho. Quem é que não come tomate todo dia em casa? Eu, pelo menos, não conheço ninguém que tenha alergia a tomate. Mas, enfim, faça sempre um teste alérgico. Gente, olha aqui a minha misturinha. Vou aplicar na pele do rosto, no pescoço e no colo antes de dormir, olha. E aí, depois, você fique com ela aí uns 20 minutos e lave
E aí você passa a sua rotina da noite, você vai ficar plena, plena, plena. Mas enfim, gente, essa máscara aqui, ela não serve só para o rosto, mas sim para levantar a flacidez dos seus seios. Você que tá sofrendo aí de uma leve flacidez ou de uma grande flacidez, principalmente você que tá amamentando ou já amamentou, você pode fazer essa dica, porque essa dica, além dela levantar os seus seios, dar sustentação, ela hidrata e aquelas estrias que estão aparecendo, você vai conseguir inibir e até assumir alguma delas. Então use essa misturinha, tá? Ela não tem contraindicações para quem está amamentando, mas quando você for tirar, lave bem as regiões, né, gente? Porque possa ser que seu bebezinho possa ser que, né, pegue aí um pouquinho. Então lave muito bem, tá? E olha, vai ficar super hidratada a sua pele. Se você tem estria, você vai começar já no primeiro dia, você vai notar que a região das estrias estão hidratando. E se você continuar fazendo, gente, além dele sustentar o seu peito, além dessa máscara sustentar o seu peito, ela também vai hidratar. Todos nós precisamos de grandes hidratações na região dos seios, tá bom? Porque não só a flacidez, gente, ela não só vem da nossa pele, mas também da má hidratação. Se você não hidrata, sua pele também tem a tendência de ressecar. Então não, hein? Diga não pra isso. Gente, gostou da dica? Eu espero muito que vocês tenham gostado. E olha, eu quero deixar pra vocês aqui uma indicação de um sérum facial de beleza. Se você ainda não viu, o link tá na descrição. É um sérum facial ótimo para manchas, rugas, marcas de expressões, que contém vitamina C e ômega, gente. Então, se você tiver interessado, é só clicar no link da descrição, tá bom? E aí, gostou desse vídeo? Eu fiquei muito feliz de poder compartilhar essa dica maravilhosa com você. Então, se você gostou, não esquece do seu gostei, se inscreva nesse canal e compartilhe esse vídeo, hein? Então, vou finalizar. Muito obrigada pela sua presença e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!